Olá pessoal, vamos começando mais um vídeo para o nosso canal. Para quem não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho. Para quem perdeu o vídeo anterior, que a gente já fez esses square, eu vou deixar na descrição do vídeo os square, porque hoje a gente vai estar fazendo o porta-papel higiênico. Nós vamos usar esses três square que a gente tinha deixado de lado. Eu já dei uma adiantada aqui, mas eu vou ensinar vocês a fazer nesse. Até o vídeo passado a gente parou aqui, tá bom? Aí eu vou ensinar como a gente vai montar o porta-papel. Esses outros aqui é dos tapetes que a gente vai fazer nas próximas aulas, tá? Eu usei pro square, eu usei uma linha mesclada, coloquei uma pérolazinha no meio. Vou usar essa linha verde e eu vou usar mais essa branca e a lilás. Para quem não sabe, eu uso barbante número 8, agulha número 4. Vamos usar uma tesoura e agora nós vamos começar a aulinha do porta-papel higiênico. Essa é a parte 2 do vídeo. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo a parte 1, que foi o começo de tudo que começa com os square, tá? Aí vocês têm que entrar lá para a gente começar para vocês acompanhar o jogo completo. Gente, olha só. Nós paramos nesse squarezinho aqui, tá? Porque até os outros a gente emendou tudo e eu falei que o do banheiro a gente não ia emendar. A gente ia fazer separado um por um, porque depois ainda tem mais cor de linha para colocar, tá? Então a gente vai amarrar a nossa linha verde aqui. Vou colocar junto aqui onde que tá a outra linha já amarrada, tá? Que nós vamos levar tudo junto aqui, porque aí já fica tudo escondidinho, embutido ali, tá bom? Esse aqui não tem segredo, esse aqui a gente vai fazer o squarezinho normal, tá? Ó, nós vamos subir três correntinhas, fazer um ponto alto, aqui é o nosso leque. Nosso leque de três ponto alto e duas correntinhas e mais três ponto alto. Ó. Três ponto alto. Viu que eu tô levando a linha aqui junto, ó, que eu já tô escondendo ela para depois cortar aqui, tá? Duas correntinhas e mais três ponto alto. Essa linha, ó, que ficou aqui por baixo, agora a gente deixa ela aqui para trás, que depois que a gente terminar, a gente arremata, ó. Aí fica sem nó, porque já tá amarradinha aqui e ela vai ficar escondidinha aqui e ninguém vai ver, tá? Agora a gente dá uma correntinha e vamos fazer três pontos altos. Uma correntinha, e aqui a gente vai fazer o square de novo, que são três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Sempre com separação de uma correntinha aqui nas laterais, tá bom? É facinho de fazer. Eu vou fazer em volta desse e dos outros dois que vocês viram ali no começo do vídeo, que eu já contornei, porque é só o contorno só. Hora que for juntar aqui, eu volto aqui para mostrar para vocês, tá? Gente, cheguei aqui no final da carreira. Aqui eu dei o espaço, fiz os três pontos altos, espaço de uma correntinha. Aí nós vamos fechar aqui na última correntinha daquelas três correntinhas que a gente subiu, tá bom? Aí a gente fecha com ponto baixíssimo. E vamos caminhar com ponto baixíssimo no outro ponto e no outro. E vamos fazer um ponto baixíssimo aqui no meio do nosso leque. Que esse leque vai ficar assim. Aí a gente vai cortar o fio. Sempre puxar a linha aqui pro meio para não ficar nó aqui, porque aqui vai ficar escondido depois. Não esquece disso. Ó. Dei dois nozinhos aqui, que depois a próxima linha eu vou vir e vou amarrar aqui, tá?
Aí, ó, são três square. Esse aqui e esses outros dois que eu já tinha feito, tá? Agora nós vamos fazer no mesmo esqueminha que nós fizemos esse square aqui da aula passada, que a gente vai emendar sem nó. Vai ser o mesmo esquema, só que para quem não assistiu o vídeo, eu vou mostrar de novo, só que eu vou mostrar um pouco mais rápido, não tão detalhado igual ficou no outro. Aí, se vocês não conseguirem, vocês voltam no vídeo na parte 1, que vai estar lá explicando bem direitinho, tá? Agora eu vou passar uma carreira da cor cru. Eu falei que era branco, não é branco não, é cor cru. Nós vamos amarrar nossa linha aqui, junto com o outro nozinho que tá aqui, pra ir levando tudo junto. Dei dois nó aqui. Agora nós vamos fazer o leque. Nós vamos subir uma correntinha e mais três e mais um ponto, uma correntinha com três correntinha aqui para fazer o primeiro ponto alto e um ponto alto e mais um ponto alto. Que aqui é o comecinho do nosso leque, que vai ser igualzinho esse aqui, tá? É sempre três ponto alto, duas correntinhas e três ponto alto. Levando o fiozinho aqui junto. Arrematar eu só arremato depois, porque depois eu não tenho que dar nó, não tenho que dar nada, porque já tá tudo certinho. Olha só, vai ficando tudo aqui atrás, ó. Tá vendo? E aí, como já tá amarradinho e tá escondido lá embaixo, depois é só cortar, viu? Depois eu corto tudo. Não vou nem mostrar arrematando, porque é só cortar a linha, porque já tá amarrada ali. E vai ser desse jeitinho aqui, ó. Um ponto correntinha e dois. Três. Ponto alto. Vai ser o mesmo esqueminha desse aqui. Uma correntinha. Três ponto alto. Uma correntinha. E vamos fazer o lequezinho. Igual todos os outros. Eu vou dar a volta em volta da nossa carreira toda até eu vou fazer um square desse jeito, vou contornar aqui, aqui e vou vir até aqui. Aí eu já volto com vocês. Pra gente emendar pra mim mostrar de novo. Gente, olha só, cheguei aqui, fiz uma correntinha. Aí nesse leque aqui da ponta, eu não vou fazer ele inteiro, vou fazer só a metade dele. Vou subir três pontos alto. Vou fazer uma correntinha. Vou pegar o outro square, vou começar daqui. Vê que essa linha sempre fica pra cá, tá? Eu gosto de começar sem emenda aqui. Vou fazer aqui dentro desse leque mais três pontos altos. Olha só o jeito que a gente ficou. Três ponto alto, uma correntinha e três ponto alto. Os dois leque, os dois square tá de frente pra mim. Agora eu vou colocar um de costa pro outro, tá? Pra mim vai ficar virado esse aqui que eu tô fazendo ele ainda. Aí, sem dar correntinha nenhuma de espaço, eu venho nessa correntinha aqui de trás e prendo com um ponto baixo. Aí eu faço uma correntinha
e venho aqui pro da frente e vou fazer três pontos altos aqui. Vou prender aqui atrás. Ô, gente, se tiver meio rápido, na parte 1 tá explicadinho bem certinho, tá? Prendi com ponto baixo, uma correntinha de espaço. Aí, agora, eu vou fazer mais três pontos altos. Uma correntinha. Vou prender aqui atrás com ponto baixo. Não, olha só, eu errando aqui, ó. Aqui não tem correntinha, não. Correntinha só ali. Sem correntinha nenhuma, eu vou prender aqui atrás com ponto baixo. E aí que eu faço a correntinha. Eu confundi, tá? Aí dentro aqui do leque, nós vamos fazer três pontos altos. Aí esse sim, eu faço uma correntinha antes de colocar aqui, porque é o leque, então ele é mais abertinho. Aí vou prender aqui dentro do outro leque com ponto baixo e aí vou fazer mais uma correntinha e aí eu posso abrir ele e aí eu volto aqui, ó, e vou completar meu leque. Vou fazer mais três pontos altos aqui dentro porque esse aqui é o leque. Aí vocês viu aqui, ó, que eu tô levando minha linha junto e depois é só cortar lá atrás, tá? Deixa a linha aqui. Daí, agora aqui vai ser o mesmo esqueminha. Uma correntinha. E três pontos altos. Uma correntinha. E três pontos altos. Uma correntinha. Agora eu vou fazer o meu leque de três pontos altos e duas correntinhas. Vou trabalhar até aqui, aí eu já volto aqui com vocês, tá? Porque não tem segredo, ó, essa parte aqui a gente não vai fazer, a gente vai sempre trabalhar só até aqui. Gente, olha só, cheguei aqui do mesmo jeito que eu tinha chego aqui. Vou fazer uma correntinha e três pontos altos aqui dentro do nosso leque. Vou fazer uma correntinha, pegar nosso outro square com a linha virada pra cá, e vou fazer três pontos altos nesse leque aqui. Tá um do lado do outro, os dois virados de frente pra mim. Dois virados de frente pra mim, agora eu vou virar costa com costa. E agora a gente vai prender no de trás, naquela correntinha do espacinho do de trás, com ponto baixo. E fazer uma correntinha. E vir no da frente e fazer os três pontos altos. Sem dar correntinha nenhuma, prender no ponto correntinha do de trás, com ponto baixo, fazer uma correntinha e vindo da frente e fazer um grupinho de três. Gente, se você estiver achando rápido demais, que não estiver dando para entender direito, na parte 1 eu tô explicando bem explicadinho, tá? Porque na parte 1 eu tô fazendo a parte verde. É o mesmo jeito de emendar desse aqui. A única diferença é que esse aqui tá sendo um pouco maior porque aumentou a carreira. Aqui, ó, a gente prende com um ponto baixo nessa correntinha do de baixo, que tá de costa. Vamos fazer uma correntinha e vamos fazer três pontos altos dentro desse leque aqui. E levando a linha junto, que já tá amarradinho. Vamos fazer uma correntinha
E vamos prender dentro do leque do square de baixo, mais uma correntinha e voltar. Aí já pode abrir aqui, ó. E voltar o nosso square aqui da frente. Carregando a linha junto, vamos fazer mais três. Ponto alto para terminar o nosso square. Uma correntinha. E três ponto alto. É só repetição, gente. Olha, tá vendo? É só repetição. É a mesma coisa que eu ensinei na aula anterior. Agora, eu vou fazer, vou contornar aqui, fazer minha correntinha com os três pontos altos, a correntinha, o leque, que é três pontos altos, com duas correntinhas, mais três pontos altos. Eu vou contornar até chegar aqui, que eu vou mostrar pra vocês como que a gente fecha aqui. Tá? Porque aqui não tem segredo, ó. Aqui é a mesma coisa, a gente só vai fazer o contorno aqui. Olha só, gente, contornei até aqui. Agora aqui, a gente fez uma correntinha. Agora aqui, nós vamos fazer três pontos altos pra terminar esse leque. Uma correntinha, aí aqui no meio, aqui ó, onde tem um ponto baixo, nós vamos fazer um ponto baixo, é uma correntinha, né? Nós vamos fazer um ponto baixo para separar, ó, esse leque desse. Agora nós vamos fazer uma correntinha e mais três pontos altos. Aí nós vamos ficar com os dois leques completo, que eles estavam pela metade, né? Aí, ó, do jeito que fica. Fica certinho. Uma correntinha. O resto vai ser tudo igualzinho, tá? Do jeitinho que vocês já sabem como que é. Hora que chegar ali no... Aqui, nós vamos completar o leque também. Três pontos altos, uma correntinha. Prender com ponto baixo, uma correntinha. Três pontos altos. Hora que estiver chegando aqui, eu volto aqui com vocês. Olha só, gente, terminei tudinho aqui. Do mesmo jeito que eu fiz aqui. Completei os meus pontos leque. Três pontos altos, uma correntinha, um ponto baixo segurando aqui no meio, uma correntinha, três pontos altos para terminar o leque. Aí, agora aqui eu fiz uma correntinha, vou prender aqui com ponto baixíssimo. Nessa primeira correntinha, na última correntinha, né? Das nossas três correntinhas que subiu. E vou caminhar com ponto baixíssimo até o meio do leque. Até esse vão aqui. Tá? Que eu vou cortar a linha aqui. Eu vou cortar a linha porque agora eu vou entrar com outra cor. Mas se vocês for fazer de uma cor só, aí a preferência da cor, aí vocês vê, tá? Agora eu vou cortar aqui e eu vou entrar com a linha lilás. Ah, pessoal, antes de eu amarrar a linha aqui, eu vou fazer primeiro uma argolinha pra gente fazer pro porta-papel primeiro. Porque quem tem aquela argolinha de plástico, faz com ela. Mas como eu não tenho, eu vou dar uma improvisada aqui, tá? Aí eu vou dar uma enrolada aqui, ó. Vou fazer assim. E vou, ó, eu dei umas par de enrolada aqui, umas 4, 5 vezes. E aí, eu vou contornar isso aqui com um ponto baixo. E vai ser a minha argolinha. Eu fiz bastante volta assim, ó, pra ficar grossinho, ó. Aí, ó, o que eu vou fazer? Vou contornar ele todinho com ponto baixo. E aí, eu vou ter minha argolinha. Porque depois, eu tinha esquecido, porque depois não dá pra cortar a linha, que a gente vai usar ela já junto, tá?
Se você tiver aquela argolinha de plástico que as pessoas usam para fazer, aí fica a seu critério, tá? Eu tô fazendo assim porque eu não tenho mesmo argolinha de plástico, não comprei. E eu acho que desse jeito aqui vai ficar até melhor para lavar depois, né? Porque não vai ficar, não é duro. Se a pessoa bate na máquina, alguma coisa assim. Eu vou terminar de contornar aqui. Depois eu vou amarrar para vocês verem o jeito que vai ficar. Aí, ó. Ótima argolinha, ó. E vai ficar grossinha. Olha só, pessoal. Fiz o meu contorno, fui puxando para ficar bem apertadinho. Ficou ótimo. Aí agora, a gente faz um ponto baixíssimo aqui e vamos arrematar o fio. Vou dar dois nozinhos. E depois a gente vai escondendo ele aqui, ó. Puxa aqui. Aí eu vou pegar ele passando por dentro. Aí vocês vai dando uma escondida nele aí. Que eu já dei duas amarradinhas ali. Tá? Aí, ó. Aí a gente vai. Aí, que legal que ficou. Eu fiz a rodinha que vai aqui em cima depois. Porque aí agora que a gente vai amarrar a linha lilás aqui. Tá? A gente tem que ir improvisando, né, gente, com o que a gente tem, né? Não é porque eu não tenho uma rodinha de plástico que eu não vou fazer um negócio do papel, né? Ó, aqui nós vamos fazer um leque, tá? Vai continuar. Nós vamos fazer a mesma coisa que esse aqui. O leque, o ponto baixo. Eu vou contornar aqui só para mostrar para vocês como que a gente faz aqui nessa parte, tá? Olha só, pessoal, não tem segredo nenhum, ó. A gente vai continuar fazendo a mesma coisa que a gente tá fazendo até agora. É a mesma coisa se estivesse aumentando um tapete. Eu só vou mostrar pra vocês o jeito que eu faço aqui. Aqui, ó. Eu vou fazer um ponto alto dentro desse leque, que eu dei a correntinha de espaço ali, pra fazer o grupinho de três. Aí eu vou fazer um ponto alto aqui dentro. Entre os pontos e o outro ponto alto dentro do outro leque. Ó, esse grupinho vai ficar assim. Aí a gente vai fazer um ponto alto. E vamos continuar por toda a volta da carreira. É tudo igual, é tudo repetição. O único lugar diferente que é aqui, ó. Um ponto alto aqui, um aqui no meio e um aqui, tá? Vou contornar aqui e já volto para mostrar para vocês, senão o vídeo vai ficar muito comprido. Gente, chegamos aqui. Agora nós vamos fechar aqui, ó, na última correntinha daquele primeiro leque que a gente fez para começar. Nós vamos fechar com ponto baixíssimo. Fizemos contorno em volta dele todinho. Agora, vamos caminhar até ali no meio do leque com ponto baixíssimo, tá? Aí chegamos aqui no meio, fiz um ponto baixíssimo. Essa partezinha aqui vai ser a parte de cima do papeleiro, que depois a gente vai colocar esse aqui, tá? Aí agora nós vamos caminhar com ponto baixo até aqui, pra gente poder fazer um biquinho em volta. Tá bom? Aí eu fiz um ponto baixíssimo aqui, aí eu venho aqui nesse primeiro ponto aqui, ó. E já vou fazer aqui um ponto baixo. Tô meio que me enroscando aqui, ó, um ponto baixo. Vamos caminhar com ponto baixo até a outra ponta lá. Ponto baixo em cima de cada ponto alto.
Esses intervalos de uma correntinha a gente faz um ponto baixo. Eu vou caminhar até ali na ponta e já volto para mostrar como que a gente vai fazer o biquinho, tá? Aí vai ficando assim, ó. Só ponto baixo. Vamos contornar ele até aqui nessa última carreirinha. E aí a gente faz um ponto baixo, baixíssimo aqui dentro, ponto baixo aqui e baixíssimo aqui. Eu já volto. Olha só, gente, fiz ponto baixo aqui em cima todinho. Aí aqui eu acabei com ponto baixo e aqui eu falei para vocês que a gente acaba com ponto baixíssimo, tá? Aí o que que eu vou fazer? Eu vou subir três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Eu vou fazer um biquinho bem simplesinho, que é só para dar um contorno mesmo, porque já ficou bem largo aqui, ó. Comparando com o papel, porque a gente vai medindo, né? O papel higiênico, ó, aí já tá bem larguinho, porque meu ponto é grande e eu uso o barbante número 8. Aí vai de vocês, tá? Se o ponto de vocês for menor e a linha for mais fina, vocês podem fazer mais uma fiada de carreira lilás. Eu já vou parar por aqui, porque pra mim já tá bom. Aí eu subi aqui três correntinhas, vou fazer mais. Três ponto alto, que nós vamos ficar com quatro ponto alto. Vai ser um biquinho rasteiro bem facinho mesmo, que não tem nem erro. Nós vamos ficar com quatro ponto alto, aí dentro dessa outra correntinha, a gente faz um ponto baixo e já sobe mais dois ponto alto, ou mais duas correntinhas. Para dar a altura do ponto e vamos fazer mais três ponto alto. Olha só, gente, esse bico vai ser só isso aqui mesmo, ó, bem facinho. Aí aqui a gente fecha com um ponto baixo, sobe duas correntinhas para dar a altura do ponto alto. E vamos fazer mais três ponto alto. E a gente vai aqui com um ponto baixo. Ó, o biquinho vai ser isso aqui, ó. Eu vou passar esse biquinho em volta da carreira todinha, em todos os vãozinhos. Tá? Inclusive aqui, ó. Aí faz um aqui, faz um aqui, faz um aqui, tá? Vai ser isso aqui. Não vai mudar nada. Fechou com ponto baixo, sobe mais duas correntinhas para dar a altura do ponto alto e vamos fazer mais três ponto alto, porque a gente vai ficar com quatro. E já vamos pro outro ponto de novo. Vamos com ponto baixo. Não tem erro, tá? Eu vou fazer em volta da carreira toda e já volto aqui para mostrar para vocês como que a gente vai colocar a argolinha. Gente, olha que bonito que ficou. Eu fiz aquele contorninho em volta dele todinho. Aí a gente faz aqui, faz no meinho, faz aqui, aí fica redondinho, ó. Olha que lindo que ficou. Simples e muito bonito. Aí aqui atrás eu já cortei os meus fios, que vocês sabem que eu deixo o fio, depois é só cortar, porque já tá amarrado, aí não fica nó, não fica nada, tá? Agora eu vou fechar aqui com vocês e nós já vamos colocar a argolinha que a gente fez, de linha mesmo. Se você estiver de plástico, coloca ela. Olha só, gente. Eu parei com esse último ponto aqui do bico. Agora a gente vai fechar com ponto baixíssimo nesse primeiro ponto que é aqui do meio do leque, ó, tá? Onde nós começamos ponto baixo para essa carreirinha aqui de cima. Vamos caminhar até o terceiro ponto alto com ponto baixíssimo, ó, dois, três, tá? Caminhamos com ponto baixíssimo aqui. Aqui nós vamos começar a subir para colocar a nossa argolinha. Nós vamos fazer esse. Vai ser um trançadinho de correntinha,
Desde esse primeiro ponto aqui, nós vamos fazer mais ou menos até aqui. Eu falo mais ou menos porque pode ser que dá um para frente ou um para trás, tá? Mas vai ficar certinho. Esse pedaço aqui que vai ser. Agora a gente vai subir aqui com 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí nós vamos pegar aquela argolinha que a gente fez. Ó, eu vou pegar ela do lado avesso. Eu nem cortei a linha aqui para mostrar para vocês, ó. Que nós vamos começar da parte de trás dela para prender, porque depois que prender aqui, ó, eu vou prender no lado de trás, que depois vira ela, aí ela fica certinha, tá? Aí nós vamos prender em qualquer um aqui, ó, ponto baixo, nós vamos fazer um ponto baixo, tá? Aí caminha um ponto baixo do lado e vamos fazer mais 15. Treze, 14, 15. Ele vai ser todo prendido só com correntinha. Só que tem que prestar bem atenção, porque às vezes a gente faz uma confusão, ó. Viu? Eu fiz as 15 correntinhas aqui. Hora que eu for prender, eu vou prender aqui, ó. Aí ela vai ficar do lado certo, ó. Tá vendo? Aí esse aqui eu vou prender com ponto baixo. Eu vou pular um. Eu subi aqui, ó. Eu vou pular um ponto e vou prender no segundo ponto, com um ponto baixo. Caminho no ponto do lado, faço mais um ponto baixo, tá? Aí a gente fica com dois pontos baixos. Agora a gente sobe mais 15 correntinha de novo. Nossa, tá pegando um sol aqui na minha janela, que eu acho que tá até ruim aqui a câmera. Olha só. Agora, ó, tá vendo o jeito que tá aqui, ó? Aí a gente tem que dar uma viradinha aqui do avesso aqui, ó, que aí eu vou prender aqui do lado com um ponto baixo do lado do outro. Aí eu caminho o outro do lado e faço outro ponto baixo. Ó, a hora que vira, ó, fica certinho, ó, tá vendo? Aí aqui a gente vai fazer mais 15 correntinha. Aí sempre vai ajeitando aqui, ó, pra ver se tá certinho, se não tá trançando um no outro, tá? Aí, ó, fiz 15 correntinha. Agora eu venho aqui embaixo, ó. Eu vou pular um ponto e prendo no segundo, com um ponto baixo. Tá? Aí caminho no do lado e faço outro ponto baixo. Que sempre vai ser assim, ó. Você prende em um e caminha no outro, e dá um intervalo de um ponto. E vamos subir mais 15 correntinha. A gente estica nosso negocinho aqui, ó, nossa argolinha, para ver se não tá trançado, para ver se tá certinho. Aí viro de ponta cabeça aqui, ó, e vou prender com um ponto baixo no pontinho do lado aqui, ó. Tá? Prendi a correntinha no pontinho do lado, vou fazer outro ponto baixo do lado aqui. Sempre prende em um e faz o outro. Agora a gente vai fazer mais 15 correntinhas para prender lá embaixo.
Essa parte é meio chatinha. Não gostei muito de fazer isso aqui, não. Olha só. Fiz mais 15 correntinhas. Agora a gente vai vir aqui, ó, pular o primeiro ponto, prender no segundo ponto. E caminhar um ponto aqui para frente para subir as nossas 15 correntinhas, tá? Aí vamos lá. Eu tinha arrumado aqui que eu tinha largado muito largo esse ponto aqui, tá? Ó, mas tá ficando bonitinho, olha só. Vai ficar legal isso aqui. Vamos subir mais 15 correntinhas. Aí vamos lá pegar nossa argolinha. Eu sempre estico ela assim, ó, pra ver se você não vai colocar meio trançado, tá? Aí você pegou a correntinha, pegou a argolinha aqui, vira ela assim, pra prender aqui atrás. Que você prende pelo lado de trás da argolinha. Prendeu aqui no pontinho do lado. Caminha um outro pontinho para frente para a gente fazer mais 15, tá? Aqui eu não pulo. Aqui eu tô fazendo um do lado do outro, porque se eu pular, não vai encher até aqui. Aí eu não sei nem se fica bom. Aqui eu não pulo, não. Eu tô pulando lá embaixo, só o intervalo de uma. Aqui é tá ponto baixo, ó, do lado de ponto baixo. Faz um ponto baixo para prender e outro ponto baixo para a gente subir as correntinhas de novo. Mais 15. Gente, eu tô fazendo uma emboleira de linha aqui, ó. Vamos colocar ele certinho para ver se não tá nada trançado. Aí a gente vem aqui embaixo, pula um ponto e vai no outro ponto e faz um ponto baixo para prender a nossa correntinha. Caminha um outro ponto para frente. Ó o jeito que tá ficando aqui. Pra subir a nossa 15 correntinha de novo, que nós vamos trabalhar, acho que só mais uma vez, ó, até chegar. Vai ser só mais uma vez só que a gente vai subir, tá? Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15. Aí a gente pega a nossa argolinha aqui. Olha só, vira ela para baixo para prender com ponto baixo aqui do lado do outro que a gente já tinha prendido. Caminha um ponto baixo do lado. Isso tudo eu tô prendendo nas costas, tá? Eu deixei a linha aqui para vocês verem que eu tô nas costas, ó. Aí eu volto a argolinha aqui, ó. Aí eu tô voltando para frente, ó. Tá vendo o jeito que fica? Eu tô prendendo assim, ó, aqui nas costas. Aí depois você vira a argolinha e sempre você vai esticando para ver se os fios não tá tudo trançado. Vamos descer mais 15 correntinhas. Aí vamos prender lá embaixo. Ó, eu acho que eu vou terminar já por aqui, porque a gente pula um ponto e prende no segundo ponto, ó. Eu já vou prender em cima daquele ponto que eu falei que eu ia trabalhar até aqui. É que às vezes dá certo, às vezes não dá. Fiz com um ponto baixo aqui. E aí, eu caminho até esse outro aqui e faço um ponto baixíssimo. E vou fazer ponto baixíssimo até aqui, ó. Caminha com um ponto baixíssimo até chegar aqui perto do bico, que aí a gente corta o fio.
dei dois nozinhos aqui, aí eu vou arrematar esse fio aqui para trás, daquele jeitinho que vocês sabem que eu gosto de fazer, que eu divido o fio por dois e amarro aqui, tá? E olha só o jeito que ficou a nossa argola. Ela ficou linda, tá? Eu vou dar uma arrematada aqui, aí eu vou mostrar certinho para vocês como que ela ficou e nós vamos começar a fazer agora a parte, a tela de trás para colocar o papel higiênico. A tela nós vamos fazer com barbante cru, tá? Porque nós vamos pegar já na parte crua aqui e descer. Mas eu vou cortar aqui, vou mostrar para vocês e aí a gente vai dar início na tela já. Gente, olha só que lindo que ficou. Olha. Ficou muito bonito. Ai, vocês desculpem eu estar mexendo tanto o celular aí, porque eu não tenho prática não, mas devagarzinho a gente vai acostumando. Olha que lindo que ficou. Vira quase que um balaio de gato, né? É um trançado que você tem que ir virando para ver. Mas olha só. Hora de prender. Que bonito. Agora, nós vamos fazer a parte da tela. Nós vamos começar de ponta cabeça aqui, ó. Vamos deixar a argola aqui para baixo. Do lado de trás, eu vou amarrar meu fio aqui, tá? Vou amarrar meu fio branco aqui e já volto aqui com vocês para nós começar a tela. Olha só, gente, amarrei o meu fio aqui onde eu falei pra vocês que eu ia amarrar, tá? Eu tô de ponta cabeça do lado das costas. Aí, o que que eu vou fazer? Eu tô do lado das costas, nessa primeira... primeiro ponto alto aqui, eu vou puxar o fio aqui e vou fazer uma correntinha aqui, ó. Eu vou fazer uma correntinha aqui de três pontos alto, de três da altura de um ponto alto, mais uma para dar o intervalo de desse ponto que eu tô fazendo de ponta cabeça, ó. Então eu vou fazer um ponto alto aqui, um intervalo e prender nesse aqui, que a gente vai sempre prender no primeiro e no último, ó. É que eu tô meio de ponta cabeça aqui. Aí eu pulo um, prendo no segundo com um ponto alto, tá? Dou o intervalo de uma correntinha, venho aqui no próximo, ó, eu tô pegando assim pra ficar mais fácil. Eu tenho meus três pontos altos, vou prender no primeiro ponto alto com um ponto alto, dá o intervalo de uma correntinha, pula um ponto, prende no segundo ponto alto com um ponto alto. Essa primeira carreirinha, ela é meio chata de segurar, porque, olha só, a gente tá do lado avesso, tá? E tá pegando de ponta cabeça aqui, então é meio chato, mas não tem erro, não. Uma correntinha de espaço, aí a gente procura nosso primeiro ponto aqui, ó, que tá na cor cru, e faz um ponto alto. Uma correntinha de espaço, pula um no segundo ponto, porque os bloquinhos são de três, né? Então, a gente faz no primeiro e no segundo, só pulo do meio. Uma correntinha de espaço, laça o fio e vamos lá no nosso primeiro pontinho e vamos fazer um ponto alto, no ponto alto cru. Pula uma correntinha de espaço, no nosso segundo ponto, outro ponto alto. Olha só, a telinha de trás vai ser isso. Ele é mais larguinho, mas não tem problema, é só para segurar o papel higiênico, ó. Isso aqui eu tô na parte de trás. Se eu for virar para frente, ó, não vai aparecer, tá? Aí vocês dão um jeitinho de ver como que vocês segura aí na parte de trás, ó. E agora vai ser carreira de vai e volta, tá? Aí aqui, ó, a primeira carreira é mais chata de segurar. Mas vocês aprendem no primeiro e no terceiro ponto. Por isso que é bom essa carreira crua aqui, ó, porque já fica até um jeitinho da gente fazer certinho. Agora a gente sobe aqui três correntinhas
e uma correntinha para dar o espaço de um. Aí viro o porta-papel e vamos fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto com um intervalo de uma correntinha. A telinha, ela é bem fácil, ela é só isso aqui, ó. Pula uma correntinha, ponto alto em cima de ponto alto, é uma telinha mesmo. Ela é facinha e rapidinha de fazer, ó. Vou fazer mais uma. Ó, uma correntinha, um ponto alto. Aí aqui que nós subimos quatro correntinhas, o que que a gente faz? A gente sabe que a gente deixou três correntinhas e uma correntinha de espaço. Então, a gente pula essa primeira correntinha do espaço e prende o nosso fio aqui nessa terceira correntinha aqui, ó. Tá? E vamos fazer um ponto alto aqui. Eu tinha esquecido de laçar o fio, ó. Fica assim, ó. Fica certinho, tá? Aí a gente sobe mais três correntinhas para dar altura de um ponto alto e uma correntinha de espaço. Vamos virar o nosso trabalho e vamos continuar do mesmo jeito, ó. Ficamos com três correntinhas para dar altura e uma correntinha do intervalo. Aí ponto alto em cima de ponto alto, uma correntinha de espaço, ponto alto em cima de ponto alto, a correntinha do espaço sempre uma. Tá? Vamos até o finalzinho ali. E vai ficando uma telinha. Ó, aqui do mesmo jeito, ó. Subimos três correntinhas de espaço e uma, três correntinhas para dar altura do ponto alto e deixamos uma correntinha pro espaço. Então, a gente vai fechar não nessa primeira aqui, a gente vai fechar nessa segunda aqui, tá? Isso aqui é só repetição, tá? Vai ser tudo igual. Ó, eu fiz três carreirinhas até agora. Nós vamos trabalhar assim por 46 carreirinhas, tá? Um, dois, três, quatro. Viro o trabalho e começa tudo de novo. Vocês viram que facinho que é? Eu vou fazer, aqui eu já tô começando a quarta carreirinha, ó. Eu vou fazer as minhas 46 carreirinhas e já volto aqui com vocês. Gente, eu voltei aqui para corrigir o tanto de carreira, tá? Porque o meu ponto é muito grande e 15 vai ficar muito. Porque aqui, ó, colocando o papel aqui, que a parte da frente fica retinha, aqui tá de costa, tá? É só para mostrar para vocês que eu vou corrigir o quantidade das carreiras. As minhas carreiras, o meu ponto é muito grande, então 15 para mim vai ficar muito, ó, porque vai ficar assim, entendeu? Vai ser desse jeito aqui, ó, que a gente vai fazer. Essa parte de trás é sempre maior para a gente poder colocar o papel, tá? Então no meu caso aqui, 15 é muito, para mim deu 13. Então nós vamos ter que fazer 30. Se o seu ponto for grande que nem o meu, eu vou fazer 39 carreira. Só que aí, para você saber certinho, porque se você quiser de 3 papel higiênico, você vai fazer 3 flor. Se você quiser só de 2 papel higiênico, faz só de 2 flor. Faz mais curtinho, tá? Aí, o que que vocês faz? Faz igual eu aqui, ó. Você pega, hora que você for fazer a telinha, você mede no papel e vê aqui. Porque a gente vai prender aqui depois, no, na divisão aqui, ó. Vai ser preso aqui, que a gente vai prender com um cordãozinho. Então, o que que vocês faz? Vê quantas carreiras dá até aqui e divide para três, para fazer os três certinho, tá? Porque se eu for fazer 15, vai ficar muito grande. E esse aqui ficou de um tamanho bom, que ficou. O papel higiênico sai e entra facinho, tá? Então, eu vou fazer 39 carreiras, mas aí depende do seu ponto. Se o seu ponto for menor, mede no papel higiênico, que eu acho que é melhor. Olha só, pessoal.
Voltei aqui só para mostrar para vocês que eu já fiz as minhas 39 carreiras. Que aí vocês vão fazer de vocês. Eu só quis mostrar que fica o dobro maior do que a de baixo. É assim mesmo, tá? Não vai achar que tá errado, não, que é assim mesmo. Porque agora a gente vai emendar aqui. E esse vão aqui é por conta de colocar os papéis higiênicos. Porque é essa parte aqui, ó. Que vai ficar assim. A parte da frente vai continuar retinha. É a parte de trás que vai ser os buracos do papel, tá? Então não tem nada errado, não. Se o de vocês fica grandão assim também, ó, é porque é isso mesmo. Aí agora a gente vai arrematar aqui. Eu vou ensinar vocês como que eu fecho. E aí depois a gente vai fazer as correntinhas para prender aqui no meio, tá? Mas não tá errado, dá o dobro do tamanho. E eu fiz 39 carreirinha, que vai ser para cada vão desse aqui. No meu ponto aqui deu 13. Só que o certo é nem ter um tanto certo. O certo é cada um medir o tanto de ponto que dá para prender. Aí vocês medem e faz, divide para 3 e faz o tanto que tem que ser, tá? Eu vou ensinar vocês como que eu vou prender aqui. Olha só, gente. Eu tô de costa aqui, ó. Vai sobrar tudo isso aqui. Aí eu vou pegar agora aqui de frente pra mim, assim. Porque agora eu vou prender aqui. Aqui, tá? Eu fiz as minhas 39 carreirinhas. Aí agora eu vou prender aqui, vou prender naquele primeiro, igual eu comecei lá, com ponto, eu vou segurar aqui primeiro, ó, tá? Aí segurei aqui, ó, fiz um ponto baixo, dou uma correntinha, aí eu vou entrar, pulo o primeiro. O segundo, o primeiro só que é mais difícil, que fica meio torcido, tá? Porque eu tô pegando assim agora, ó. Eu tô do lado avesso aqui, de novo, tá? Aí eu pulo primeiro, entro no segundo ponto alto aqui, e aí eu vou em cima do meu ponto alto aqui. Ai, gente, que difícil. Não, eu tenho que dar a correntinha. Eu já dei a correntinha aqui, ó. Aí eu pulo o primeiro, venho aqui, venho nesse ponto alto aqui e vou fazer um ponto baixo. Ai, tô me encontrando agora. Tava meio perdida. Ó, uma correntinha, que nós vamos seguir isso aqui, ó, tá? Uma correntinha e prendendo. Aí a gente vem aqui, ó, no primeiro ponto. É chato de segurar. No primeiro ponto. E aí prende no outro ponto lá de trás com um ponto baixo. Uma correntinha, pula esse primeiro ponto, vem no segundo ponto. Vai lá atrás, pega o ponto alto, coloca dentro aqui, ó. Pega as duas laçadinhas aqui, as duas laçadinhas aqui. E faz um ponto baixo. Uma correntinha. Agora eu venho aqui pro outro grupinho de três aqui. Venho no primeiro. E no ponto alto de trás, pego as duas laçadinhas, faço um ponto baixo. Uma correntinha, pego o último ponto aqui e venho aqui no ponto alto de trás, as duas laçadinhas, um ponto baixo, uma correntinha, aí vamos vir aqui no último grupinho agora, no primeiro ponto. E no ponto alto daqui do outro lado da telinha, seguro os dois, um ponto baixo, uma correntinha, venho no meu último ponto
E na última correntinha aqui da telinha, eu venho um, dois, no terceiro ponto, que nós deixamos uma correntinha de espaço ali, e faço o meu último ponto alto, tá? Aí eu corto meu fio. Eu vou arrematar aqui. Olha só o jeito que ficou. É só prender em cima do primeiro e do segundo, do primeiro e do segundo, primeiro, segundo, primeiro, segundo, igual nós fizemos lá no começo, tá? E dá uma correntinha de espaço para não ficar assim, porque se não der o espaço vai ficar tudo engrunhido, tá bom? Eu vou arrematar meu fio agora. Aí, ó, o jeito que ficou. Aqui as costas, ó. Aí ficou esse vão todinho aqui, ó. Eu vou arrematar meu fio agora e depois eu vou mostrar para vocês como que eu vou fazer as correntinhas para prender. Eu vou fazer a correntinha na cor lilás, tá? Porque depois vai ficar um lacinho aqui na frente, que eu vou prender bem aqui. Aí vai ficar o lacinho aqui. Aí eu já volto aqui para mostrar para vocês. Gente, nós vamos fazer agora dois cordão de 80 correntinha para amarrar no meio, tá? O meu vai ser lilás. E aí nós vamos fazer 80 correntinha para fazer um cordãozinho. E eu vou amarrar uma perolinha aqui, tá? Eu já fiz um cordão aqui, ó. Aí vocês abrem as duas laçadinhas que fica depois e amarra uma pérola ou deixa sem. Eu só coloquei só para dar um charminho depois na hora de colocar o lacinho, tá? Eu vou fazer minhas 80 correntinhas aqui, vou colocar o lacinho, a perolinha, e aí eu volto para passar ali com vocês. Vocês faz duas, tá? Olha só, pessoal. Eu tô aqui do lado de trás, que a gente já emendou aqui. Vamos começar daqui de cima. Agora eu vou contar 13 carreirinhas. Eu fiz já meus dois cordãozinhos de 80 correntinha e coloquei uma perolinha na ponta, tá? Mas isso é opcional, se não quiser colocar, não coloca. Só que a correntinha tem que ter para poder prender, tá? Eu medi aqui no meu ponto, que é grande, e a linha número 8, deu 13 carreirinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Ó, o meu 13 tá dando aqui, tá? Que vai ter o volume aqui do papel. Aí vocês medem o ponto de vocês, tá? Vamos passar aqui, ó. Eu vou entrar aqui. Dá pra pular um, ó. Fazer um trançado aqui para segurar aqui. É só para colocar assim, ó, tá? Olha só, passei aqui. Aí agora aqui na parte de baixo eu vou enfiar esse lacinho aqui, ó, no vãozinho da emenda dos brancos, ó. Vou colocar aqui e vou passar lá para frente. Ó, aí eu venho aqui do outro lado, vou colocar aqui e vou passar lá para frente. Tá? Aí vai ficar assim. Aí a gente vira aqui na frente, ó. Regula o tamanho aqui e faz um lacinho. Olha só, tá? Aí nós vamos, eu vou ajeitar meus lacinhos aqui. Aí aqui que nós vamos fazer? Aqui nós vamos contar mais 13. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Meu 13 tá dando aqui. E aí esse outro 13 é onde a gente vai prender o outro. Eu vou prender aqui
E aí eu vou voltar aqui com vocês para mostrar com o papel higiênico o jeito que ficou, tá? Gente, olha só. Eu amarrei o outro aqui, ó. A parte de trás fica maior mesmo, tá? É assim mesmo, não tá errado, não. É desse jeitinho aqui, tá? Olha só, coloquei os rolos de papel só para vocês verem, tá? Aí eu vou pendurar ele agora, vou fotografar para vocês verem como que ficou lindo no banheiro. Aí, pessoal, olha só, eu pendurei aqui no meu banheiro para vocês verem o jeito que fica. Olha as tirinhas como fica bonitinha. Aí aqui tá os lacinhos, olha só. Aí fica desse jeitinho aqui, ó. Como que fica lindo? É muito bonito mesmo. Eu vou terminando o vídeo por aqui. Essa segunda parte do nosso jogo de banheiro, que nós começamos pelo porta-papel. E até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e compartilha. Compartilha o vídeo e nós vamos fazer a terceira aula. Tá? Na terceira, nós vamos fazer o tapetinho de encaixe da privada. Tá bom?